Três vozes se encontram num lugar onde a dor não precisa mais se esconder. Um lugar onde o silêncio não julga e apenas escuta. Ali, não há nomes. Nem máscaras. Apenas a alma, nua, imperfeita, culpada. Uma pergunta ecoa, como quem bate na porta de dentro. Por que sentimos culpa por apenas sermos quem somos? Porque fomos ensinados a ser qualquer coisa, menos nós mesmos. Desde cedo, nos colocaram em moldes invisíveis. Seja educado. Seja forte. Seja bom. Mas nunca, seja você. A criança que sente raiva, amor, desejo, medo, aprende que precisa esconder. E essa repressão não desaparece. Ela se transforma. Em sintomas. Em angústias. Em culpa. A culpa é a assinatura do superego. A parte de nós que vigia, julga, corrige. A voz do pai. A exigência da mãe. O olhar da sociedade. Ela nos diz o tempo todo: você não deveria ser assim. Mas o que ela não diz é que, às vezes, essa voz interna não é nossa. É o mundo falando por dentro. Sim. E é exatamente aí que começa o exílio da alma. O eu autêntico, espontâneo, selvagem, vivo, vai sendo empurrado para a sombra. Cada não pode, cada isso é errado, cada isso não é você. Vai criando um subterrâneo emocional. E lá dentro, enterramos nossa alegria, nosso impulso, nosso brilho, nossa verdade. A culpa, então, surge como uma espécie de guardiã. Ela não diz apenas a você errou. Ela diz: você traiu o que esperavam de você. E o mais trágico é que muitos passam a vida tentando ser fiéis ao que os outros esperavam. E infiéis a si mesmos. A sombra cresce. Mas ela não quer vingança. Ela quer ser vista. Porque o que rejeitamos, nos persegue. Sim. E há uma outra forma de culpa, mais sutil, mais silenciosa, que nasce do vazio. A culpa de estar vivo e não saber porquê. De existir e não sentir propósito. No fundo, o ser humano precisa de sentido tanto quanto precisa de ar. E quando não encontra esse sentido? Quando vive apenas para agradar, para cumprir, para sobreviver. Surge essa dor surda. Essa sensação de que há algo errado com a gente. Mas talvez, o que esteja errado seja o modo como nos desenraizamos de nós mesmos. Essa culpa não é castigo. É chamada. É o eco da alma dizendo: volte. Você sente culpa por ser quem é. Mas já parou para pensar quem foi proibido de ser? Talvez tenha aprendido desde cedo que ser alegre demais incomodava. Ou que ser sensível era fraqueza. Ou que seu desejo era sujo. E então, você se moldou. Criou versões mais aceitáveis de si mesmo. Não foi uma escolha. Foi sobrevivência psíquica. Mas o que sobrevive, às vezes deixa de viver. Você sorri, mas sente um peso. Você cuida de todos, mas se sente ausente de si. Você se cala e no silêncio, a culpa fala. Essa culpa não surge do mal. Ela surge do conflito. Do abismo entre o que você sente e o que você mostra. E nesse abismo, o inconsciente sussurra. Será que você ainda lembra quem você era, antes de aprender que não podia ser? A maioria das pessoas acredita que sente culpa por errar. Mas muitas vezes, a verdadeira culpa é por desejar ser inteiro. Por querer sentir prazer. Por desejar ser livre. Por ter vontades que não cabem no script da família, da religião, do mundo. É como se houvesse um juiz interno, criado com pedaços de todos que você precisou agradar. E esse juiz não quer a sua liberdade. Ele quer a sua obediência. Mas obedecer o externo, se é trair o interno. A culpa então se torna crônica. Você se culpa por sentir raiva. Se culpa por dizer a não. Se culpa por estar cansado. Se culpa por querer mais. E no fim do dia, deita-se na cama com a sensação de que algo em você está errado. Mas talvez nada esteja errado. Apenas sufocado. Você não fracassou. Você apenas tentou ser alguém que não era. E agora, sua alma está cansada de fingir. Muitos vêm até mim com o mesmo vazio nos olhos. Não sabem nomear o que sentem, mas carregam o peso de uma culpa difusa. Uma sensação de não merecimento. De inadequação. De estar sempre em dívida com a vida. Mas, e culpa por quê? Por existir fora das expectativas? Por não ser tão produtivo quanto o mundo exige? Por querer descanso, arte, silêncio? A verdade é que fomos treinados para medir nosso valor pelo que oferecemos aos outros.
Mas e quando a alma pede para simplesmente ser? Essa culpa existencial, de ser quem somos, só começa a se dissolver quando deixamos de nos perguntar: o que esperam de mim? E começamos a perguntar: o que faz sentido para mim? Porque só há sentido onde há verdade. E só há paz onde há reconciliação com essa verdade. A culpa não nasce no presente. Ela é um eco do passado. Um resíduo do que você precisou reprimir para não ser rejeitado. Desde cedo, o superego, se essa instância moral que herdamos dos nossos cuidadores, nos impõe regras não ditas. Não sinta isso. Não seja assim. Você só será amado se for do jeito certo. E então, mesmo adulto, você se policia. Sorrir vira performance. Desejar vira ameaça. Sentir vira risco. A culpa, nesse contexto, é um cão de guarda do inconsciente. Ela late sempre que você se aproxima de uma parte proibida sua. Mas o que acontece? Quando essa parte proibida é, na verdade, a sua alma. Você quer se libertar, mas teme o julgamento. Quer viver a própria verdade, mas teme ser abandonado por isso. Quer amar a si mesmo, mas aprendeu que isso era egoísmo. Então vive cindido. Meio sombra. Meio persona. Meio vivo. Meio permitido. E o mais trágico, começa a se identificar com a culpa. Como se ela fosse um sinal de moral. Mas não é. A verdadeira culpa moral surge quando ferimos o outro. Essa que você sente. É a culpa simbólica de ter abandonado a si mesmo para ser amado. Você não se sente culpado porque errou. Você se sente culpado porque está tentando voltar para casa. A maior prisão da alma humana é o medo de não ser aceito. Mas há um preço por viver uma vida de aceitação. A perda do sentido. E sem sentido, nem mesmo o amor basta. Porque você pode ser amado por uma versão sua que não é real. Pode ser aplaudido por uma máscara. E ainda assim, em se sentir sozinho. A culpa, então, não é o fim. Ela é um portal. Quando acolhida, ela pode se transformar. Pode virar bússola. Pode se tornar o impulso que leva à reintegração. Mas é preciso coragem. A coragem de perguntar: e se eu não estiver aqui para agradar e mais para ser inteiro? Se eu pudesse te dizer algo agora, é que você não precisa mais se culpar por tentar ser você mesmo. Essa culpa que insiste em aparecer não é sinal de erro, mas o reflexo de um sistema interno que ainda te julga com as vozes do passado. Talvez, o primeiro passo não seja se libertar, mas apenas perceber que você está preso. E olhar com honestidade para a cela emocional em que te ensinaram a viver. A liberdade não chega de repente. Ela começa quando você se permite sentir. Mesmo que doa, mesmo que confunda, mesmo que te desobedeça. Há uma parte em você que nunca foi tocada pela culpa. Uma centelha sagrada. Um espaço interno que sabe quem você é. Mesmo quando você esquece. Essa parte te espera. Mesmo nos dias em que você se odeia. Mesmo quando você finge. A culpa é o grito da sombra pedindo reencontro. E o reencontro exige compaixão. Para olhar para tudo aquilo que você aprendeu a chamar de errado. E finalmente dizer: você também é parte de mim. A alma não quer perfeição. Ela quer inteireza. O sentido não nasce em uma vida sem dor. Ele nasce quando você se torna capaz de transformar sua dor em caminho. Você pode continuar tentando agradar. Ou pode começar a viver com propósito. Não será fácil. Mas talvez, o que você mais busca não é um alívio. É um sim verdadeiro à sua existência. Então eu te pergunto: quem você seria se deixasse de se esconder? Quem habita em você e ainda não foi permitido existir? E se sua culpa fosse, na verdade, um convite da alma para voltar? Porque no fim, não há cura sem confronto. E não há liberdade sem dor. Mas também, não há despertar sem amor por si.